Galera, mais um vídeo aqui. Hoje a gente vai jogar Vida BR no Roblox. E eu já tô caindo aqui. E hoje a gente vai jogar Vida BR no Roblox. A nova atualização que veio no Vida BR, ela tá bem realista. Ai, meu Deus do céu. Ai. Ela tá bem realista e tipo... Ai, cara. Ela tá bem realista e... E com novas armas? Essa atualização da atualização, ó. Tem novas armas para PRF e para os outros, né? Pra favela, né? Os criminosos. Eita, tirei esse cara aqui. Que tem poucos carros, né? Eles estão fazendo. Isso aqui se chama revamp, né? Atualização da revamp. E tô tentando achar a favela que os caras estavam tudo se matando. Ó. Eu vou reiniciar aqui, peraí. Nossa, mano. O posto de gasolina. Ainda estão conhecendo as coisas, sabe, galera? Não sei como é que posto de gasolina. Rodoviários, tem um ônibus, né? O que é esse ônibus aqui? É rodoviária mesmo. Mas tem um posto de gasolina aqui. Ligar a sirene. Eu fiz um drift lindo aqui. Beleza. Ai, capotei o carro. Ai. Au. Tô ruim de outro. Ai! Nossa, tá ruim de pilotar isso aqui, hein? Oh, mano, não é corrida, não. Ah, meu Deus! Vamos ter um pouco de ação. Não tanto ação assim, né? Olha o tiro, mano. Bugou de novo. Que beleza. Ela fica bem do lado da PRF, então tem uma segurança assim, né? Eu vou com arma não, tá maluco. Ai,
morri. Tinha dois aqui. De reforço. Olha lá, temos que bloquear a favela. Não. Ah tá, é esse aqui mesmo. Cara ali.
pelo menos um policial ruim. Oh, meu Deus, vamos tentar matar mais um criminoso. Ai, ai, eu nasci de novo aqui. Mas bem, esse foi o vídeo, galera. Se vocês gostaram, deixe seu like, se inscreva no canal.